É isso aí, galera do YouTube, mais um vídeo semanal para vocês. Como de praxe, eu sempre começo aqui com o nosso endereço, Rua Santa Efigênia. Quando focar, dá um joinha, filmmaker. Santa Efigênia, 190, loja 2. Focou? Legal, gente. Super fácil acesso. Principais estações de trem de metrô são as três aqui: Luz, São Bento e República, a 5 minutos de cada. Estacionamento nas paralelas e transversais, vaga na rua de veículo. Fácil acesso para ônibus, quem vende bicicleta. Então, assim, a BR super bem localizada para você. Então, vamos sem mais. Roda a vinheta e bora pro vídeo. E é isso aí, ó. Esse aqui tá mais diferenciado. A gente teve aqui uma meio que uma produção para vocês. Jogamos umas luzes de fundo aí. Tem. Esse aqui é até bom para você saber que na BS tem bastões de LED RGB, painel de LED RGB. Olha aqui, ó, luz que você pode usar um bastão como luz principal ou para recorte, é isso aí. A iluminação tem tudo a ver com o que eu vou falar aqui, ou seja, iluminação está sempre presente na foto e no vídeo, até porque foto é luz, vídeo é luz. Se não tiver iluminação, esquece. Então, galera, vamos lá. Ó. Aqui, ó, eu montei especificamente para você que quer montar o seu podcast aí, tá em dúvida do que comprar, do que investir, como que monta. Então, assim, galera, vem na BS Foto e Vídeo, que aqui tanto eu quanto o Daniel que trabalha comigo vai te informar tudo que você precisa saber e tudo que você precisa fazer para montar um podcast aí dentro do seu orçamento, dentro do seu gosto, dentro do seu bolso, beleza? Então, vamos lá. Ó. Aqui eu separei alguns equipamentos, vamos dizer assim, é da minha escolha, mas todos esses itens eu tenho de várias marcas. Por exemplo, o microfone da Rode aqui, ó. Esse aqui é o PodMic, ele é específico para podcast. Ali a abreviação aqui, Pod, já é para isso mesmo, ó. O microfone dinâmico, top demais, captação de áudio profissional e o preço dele é mais top ainda. Mesa de áudio aqui, interface, eu coloquei uma Zoom PodTrack P4, uma mesa que eu particularmente gosto demais pela qualidade e o seu custo-benefício, mas temos outras, temos Rodecaster, temos Tascam, isso aí é você que manda. Aqui, ó, para você poder cortar as câmeras, fazer o corte das suas câmeras aí, ó, Atem, Atem Blackmagic, Atem Mini Pro. Esse aqui em específico, ele vai até 4 câmeras HDMI, ele faz o corte com transição, corte seco, você consegue inserir caracteres, e o legal é que tem o preview também. Você aí que tá na sua ilha de edição ali, você que tá fazendo monitorando, fazendo todos os cortes, ele tem o preview para você ver o que tá acontecendo em tempo real das câmeras, beleza? E aqui eu coloquei 4 modelos de câmeras, as que eu mais vendo e as que são mais procuradas para poder fazer podcast. Ó. Começando pelo melhor custo-benefício, Canon R100. Essa máquina aqui, a Canon acertou em cheio de um tempo para cá. Não só eu, mas como os profissionais veio entendendo a qualidade dessa máquina. E hoje a gente define ela como um ótimo investimento para podcast. Uma câmera 4K, série HDMI limpa, ela já é lente intercambiável no sistema mirrorless, sem espelho. Foco é rápido, qualidade de imagem é sensacional e o preço é melhor ainda. Aqui, ó, uma DSLR, que também, não é pelo fato de ela ser uma DSLR que está meio que ultrapassada, mas, enfim, ela funciona perfeitamente para podcast. Também tem saída limpa, é 4K, lente intercambiável, show de bola, Canon SL3. Aqui, ó, uma câmera Canon mirrorless R50. Essa daqui já é uma versão atualizada da R100 com algumas funções diferenciadas e qualidade de imagem, ponto de foco. Você é louco, essa câmera aqui é top demais. E aqui do lado, a mais querida, a mais procurada, a Sony ZV-10. Essa máquina aqui, galera, essa dispensa apresentações, porque a Sony acertou em cheio, fez uma máquina, vamos dizer, aí, de um custo de R$5.000, R$5.500, ser compatível com câmera da linha de R$10.000, R$15.000. Ou seja, a câmera é top demais. Gente, tudo isso aqui e muito mais tem na BS Foto e Vídeo. Lembrando que o podcast basicamente é câmera, microfone, suíte de vídeo, interface de áudio, iluminação, tripé, fone de ouvido e cabeamento. Então, assim, aqui na BS você vai entender e saber como que funciona toda essa montagem. A gente vai indicar como você pode fazer. É, não tem regra, tá, galera? Você pode montar com uma câmera, montar com duas, isso aí é de acordo com o que você quer fazer no momento. Então, gente, vem pra BS, que aqui, como eu sempre falo pra vocês, o preço é top e o negócio é garantido. Vem pra cá, que com certeza é negócio. Valeu!